aí galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Super Mario World 2 de Yoshi's Land. Estamos no mundo 6, galera, o último mundo. E vamos à fase 1. Vamos lá. 6 do 1. Esqueletos de Albatroz. Nossa, já tem uns bandos de esqueleto aqui já. E o esqueletinho de Albatroz aí. Onde já se viu o esqueleto voando, né? Pra voar precisa de pena, mas ele voa com os ossos mesmo. Olha lá. Vamos lá, aqui tem duas moedas vermelhas. Até o barulhinho de... e Albatroz quebrando. Beleza. A fase é a música da caverna, né? Estrelinhas. O sol lá atrás tem uma forma de S, né? Tá vendo? Mas tudo bem. Pega aqui. Mais. Nossa. Pezinho aqui, mais duas moedas vermelhas. E aqui acho que é um bônus, né? Sim. Um bônus aí, galera, pra vocês pegar somente as moedas. Não tem itens nesse bônus. Pra fazer 100 pontos. Só umas moedas. Não caiam aí, senão vocês vão morrer. Também tem outro aqui. É um bônus muito perigoso. Não devia nem ter entrado aqui, mas... eu saí aqui, galera. Do ladinho ali dos... Uga Uga, estão de volta, né? Vai, vem aqui. Isso. Aqui tem alguma coisa, acho. Acho que é uma vida isso. Beleza. Fazer aí mais pontes, né? Nem vem com essa bomba aí. Aqui o cara de fogo. E aqui estão os... Street Fighter. Joga um Kamehameha em mim. Hadouken. Hadouken. Filha da mãe. Vamos lá. Vai, sai daqui. Aqui venham. Peguem as moedas vermelhas. Aqui. Façam a ponte. Tem duas moedas vermelhas, né? Para as estrelinhas poder cair na ponte, né? Para você não perder elas. Ah, peguei. Vambora. E aqui avisa, né? Aquelas bolas que destroem o chão. E elas estão aí. Duas moedas vermelhas. Mais duas. Agora esperem cair aqui pra abrir. Venha. Isso. Pra gente pegar a flor. Mais um cara do Street Fighter aí. Beleza. Como é que vamos, galera? Duas moedas vermelhas. Beleza. Esses caras são muito chatos. Eles não morrem. Mais uma flor. Nossa, achei que ia cair em mim. E vambora. Checkpoint. Nossa, aqui vai ser meio... pegar essa flor aqui. Beleza. Segundo, hein. Duas moedas vermelhas. Vem aqui.
Galera, aqui tem o bônus ali em cima. Se você quiser, faça esse negócio cair até aqui pra ponte passar, né? E você fazer o pé de girassol. Depois pegar a chave pra entrar ali no bônus. 3 metros aqui, acho que eu até vou no bônus, cara. Deu vontade. Vamos lá. Oxe. Espero que eu ganhe dessa vez. Do balão. Eu perdi aquela vez. Perdi feio pra ele. É fora. Vou ganhar agora. Espera. Ah! Menininho, eu ganhei! Uma estrela de 20! Sai! Ah, que beleza! Mas nem preciso me preocupar mais com as estrelas. E vamos, galera! Passar por cima da piranha aí. Mete a ovada nela. E subam aqui pra pegar a última flor. Já viram a mira ali, né? Em mim. Temos aquelas. Vai tomar do próprio veneno. Errei! Toma do meu veneno então. Some daqui. Beleza. Vou atacar, filho. Mata esses dois. Pra gente poder pegar. A moeda. Beleza, 100 pontos e vamos! Bônus do mundo 6. É, menininho! É bônus pro garoto! 30, 20, 5, 100 pontos. Jogo da memória, jogo da memória. Vai! Jogo da memória, galera. Vou ganhar. Nossa, vou ganhar item aqui, doidado. Vamos ver se eu consigo. Beleza. Ah, já esqueci tudo. Eu lembro das estrelas. As estrelas eu não posso esquecer, né? Grande Yoshi. Ganhou um aí, meu filho. Muito bom esse bônus, ganhei muitos itens. Nossa, errei. Que isso? Eu lembro desse daqui, do ovo, acho. Tava aqui, né? Minha memória realmente está defasada. Estava aqui? Ah, estava aqui. Agora preciso achar aquela nuvem. Onde estava a nuvem? Aqui? Não, onde tava isso? Ah! Tá bom, ganhei as estrelas que eu preciso tanto. E vamos à fase 2. Boa. Tudo esqueleto essa fase. 6 do 2. A caverna dos bandits. Os bandits são esses filhos da mãe aqui, ó. Estão loucos pra roubar uma área. Mas não irão. Eu falei que não irão conseguir. Acabou conseguindo. É. Aqui vai ter um bandit com uma moeda. É só engolir a moeda. Ele vai achar que você não pegou ainda e vai sair vazado, né? Aqui já duas moedas, né? A do bandit e essa. Aqui a terceira, quarta e a quinta. Seguir em frente. Mais uma moeda aqui com ele, né? E aqui a primeira flor. Estrelinhas. Sai fora. Os foguinhos aí, né? Sempre atrapalhando. Abaixa, hein? O foguinho passa. E você vai de boa. E aí os caras de novo, mano.
só no Hadouken aí. Nossa. Cara, você veio pra me dar vida, não pra tomar a vida de mim. Amor, hein? Selinhas e vamos. Não dá. O cara veio pra me dar vida e tira a minha. Aê, checkpoint já era. Mais uma moeda aqui, mais outra aqui. Puta merda. Ó, duas moedas. Ai, eu odeio esses ratos, cara. Ai, cala a boca. Aê, pega a flor. Cuidado que eles vão jogar rochas agora. Brincando aí de bardear a rocha. Mais uma moeda. Sai fora, bandidos. Mais uma moeda. Toma do veneno aí. Mais uma flor. A moeda aqui. Putz. Ai, foguinho, caramba. Não é você que tá fazendo a mira aí em mim. E aqui tem estrelinhas. Vai, desmaia, vai. Mais uma moeda vermelha. E aqui vamos ganhar uma vida, hein? Beleza. E mais uma moeda ali. Aqui é tenso, galera. Vamos lá. É rapidamente no espinho. Vai, Mari. Pegou a moeda. Pegou outra moeda e vai rapidamente antes que acabe. Vai, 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 vai. Pegou a moeda agora que fica. Cuidado, pegou. Beleza, passei. É 100 pontos. Dá um bônus. Não. Ai, ai, ai. Tá bom. E a segunda fase do mundo 6. 30, 25, 100 pontos. É isso aí, galera. Abriu a fase 3. Mas no outro vídeo. Eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal. Dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo. E é isso aí, galera. Aqui é Bruno Broly. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau!